Leitura do livro Síria, uma história moderna, de David W. Lash. É um livro recente e trata da história da Síria, marcada pela Guerra Civil, uma das mais recentes, antes dessas longas guerras que nós temos visto na Ucrânia e na Palestina. O David Lash menciona: "A Síria tem sido para mim como uma segunda casa, desde a minha primeira visita ao país em 1989 para fazer pesquisas para minha dissertação. Já o visitei mais de 30 vezes, chegando a permanecer vários meses consecutivos. Fiquei assim habilitado a conhecer a Síria muito bem, para um ocidental aprendendo mais sobre um país muitas vezes a partir de dentro. Embora não se compare com o sofrimento dos sírios nos dias de hoje, este tem sido um dos períodos mais difíceis da minha vida, ao ver uma boa quantidade de amigos e conhecidos em ambos os lados do conflito serem assassinados ou deslocados como consequência da guerra civil, que tem arrasado o país desde 2011. Uma dessas pessoas era o Dr. Khalid al-Assad, o chefe do Departamento de Antiguidades das magníficas ruínas da Era Romana de Palmira. O Dr. Khalid escoltou-me pessoalmente pela cidade de Palmira, a mim e a minha família, em várias ocasiões, quando o Estado Islâmico do Iraque e da Síria, o ISIS, usurpou a cidade e as forças governamentais sírias. O Dr. Khalid decidiu ficar em vez de fugir, como muitos dos habitantes fizeram. Ao que parece, resolveu permanecer porque queria tentar fazer tudo o que pudesse para preservar as ruínas e o museu da tendência do ISIS para destruir tudo que fosse pré ou não islâmico. Cerca de um mês depois da ocupação do ISIS, aos 82 anos, o Dr. Khalid foi decapitado. Desde então, o ISIS prosseguiu com a campanha de destruição e danificação de várias ruínas preciosas. Histórias de sofrimento e violência desmedida como esta são infelizmente demasiado numerosas para serem contadas. Eu tentei fazer tudo o que eu consegui desde o início da Guerra Civil para facilitar a resolução do conflito e ou criar os parâmetros para o diálogo político entre os lados opostos. Desenvolvi e organizei juntamente com William Ury o projeto de investigação sobre a Síria, numa parceria com a Universidade de Harvard, o NUP, Instituto Norueguês de Relações Internacionais, e a Universidade de Trinity, financiado pelo governo da Noruega e da Suíça. Eu liderei uma equipe de investigadores em 2012 e 2013, em reuniões com a maioria das partes interessadas no conflito, dentro e fora da Síria, incluindo muitos líderes armados da oposição e oficiais do governo. Os dados obtidos providenciaram uma necessária compreensão da dinâmica do conflito, com vista a uma formulação de caminhos possíveis rumo a uma resolução. No outono de 2013, completávamos o relatório final do projeto e apresentamos aos nossos resultados aos mais altos responsáveis da Europa, nos Estados Unidos e nas Nações Unidas. Uma versão resumida encontra-se disponível na hiperligação referida no capítulo 8, nota 2. Entre 2014 e 2016, eu dei início ao que viria a ser essencialmente a segunda fase do projeto, estabelecendo desta vez uma parceria entre a Universidade de Trinity e a Conflict Dynamics International, ou CDI, sediada em Cambridge, Massachusetts, e financiada pelo governo dinamarquês. Continuávamos os nossos esforços para encontrarmos um terreno comum e todos os combatentes. Em 2017, comecei a trabalhar com o MacArthur Center e a CDI numa iniciativa dos mesmos moldes que continua a decorrer enquanto escrevo estas linhas. Como tal, tenho tido a oportunidade de observar de muito perto vários aspectos da Guerra Civil Síria e que, creio bem, só reforçou a minha compreensão, espero eu, o retrato que dou ao país, por exemplo, no meu livro Síria, The Fall of the House of Assad, de 2013, e outros escritos e comentários posteriores. Por fim, como é bem conhecido, encontrei-me regularmente com o presidente da Síria, Bashar al-Assad, e muitos outros altos responsáveis sírios entre 2004 e 2009. Primeiro, enquanto levava a cabo as pesquisas para o que viria a ser o livro The New Lion of Damascus, Bashar al-Assad in Modern Syria, 2005, e depois as tentativas quase sempre fúteis para melhorar as relações entre os Estados Unidos e a Síria. No entanto, mais uma vez, isso permitiu alcançar um ponto de vantagem altamente privilegiado, a partir do qual pude observar os mecanismos internos do governo sírio e do seu presidente. Eu espero, com este livro, ter sido capaz de traduzir todas essas experiências numa melhor compreensão de um país e de um povo pelos quais tenho muita afeição.
Gostaria de agradecer à Polity Press e à sua editora, a doutora Louise Knight, por ter abordado em 2017 com essa oportunidade. É um livro que eu queria escrever há muito tempo, uma história geral e acessível da Síria moderna, mas que, por alguma razão, sobretudo pelo meu envolvimento em múltiplas iniciativas diplomáticas, nunca fora capaz de fazer. Como este volume foi concebido para ser uma história concisa da Síria moderna, eu tive de fazer por vezes uma triagem do que deveria ou não incluir, pelo que este livro não expõe, da maneira nenhuma, um tratamento exaustivo do assunto. Tem sido um prazer enorme trabalhar com a Louise, assim como a sua assistente, Nekane Tanaka Galdos, e na edição e produção, a Rachel Moore e o revisor de provas, Justin Dyer, e toda a equipe de produção da Polity Press. Por último, não teria sido capaz de fazer nada digno de nota sem o amor e o apoio da minha esposa, Judy Dunlap, por quem passa tudo aquilo que faço, para o povo da Síria. O que é a Síria? A Síria é hoje um país conhecido só pelas piores razões: a guerra civil, o sectarismo vicioso, mortes, destruição sem freios, um êxodo de refugiados em massa, terrorismo e por aí adiante. Um mosaico fracturado, mas como chegou até aqui? Houve, claro, causas indiretas, imediatas da guerra civil em curso, que estão relacionadas com a chamada Primavera Árabe, que deflacrou um pouco por todo o Oriente Médio entre 2010 e 2011. Além disso, houve condições inerentes à Síria que deram origem à insurreição inicial. No entanto, há também causas de longa duração e forças históricas que têm estado em ação no país há décadas e que remontam aos tempos do Império Otomano no século XIX. Mas a Síria moderna deve mais às suas raízes basilares aos períodos da Primeira Guerra Mundial, no mandato e na independência do século XX. Este livro traçará esse percurso histórico da Síria, desde a sua combinação histórica rica e multicultural, até a artificialidade imposta pelos europeus, e desde as lutas políticas e geoestratégicas do período da independência até a ditadura militar do Partido Único, ao meio político, ao socioeconômico, do qual emergiu uma guerra civil trágica. A diversidade nesse país hoje nasce dos séculos de influências vindas de perto e de longe. A região tradicionalmente conhecida como Síria tem correspondido ao longo do tempo a uma entidade amorfa, geralmente localizada na área geográfica que conhecemos agora como República Árabe Síria. O acadêmico Christopher Phillips, especialista na Síria, conduziu um inquérito informal no país, com uma das centenas de inquiridos, sobre a artificialidade imposta pelos europeus. E desde as lutas políticas e geoestratégicas do período da independência até a ditadura militar do Partido Único, ao meio político, socioeconômico, do qual emergiu a Guerra Civil Trágica. A diversidade desse país hoje nasce de séculos de influência vindas de perto e de longe. Não, essa página foi repetida. Ele está andando para trás ao invés de para frente. Então, deixa eu retomar aqui. Assim, a história moderna da Síria será inserida no contexto destas e outras identidades, tendo em conta o modo como elas se foram desenvolvendo, ora concertadas, ora de confronto, umas com as outras ao longo dos anos, no seio de uma matriz complexa e multidimensional da política doméstica, regional e internacional. O panorama histórico e físico. Geograficamente, a Síria mede 71.504 milhas quadradas, 185.170 quilômetros quadrados, incluindo os montes Golã, o Jaulã, ocupados por Israel, que ficam a cerca de 35 quilômetros de Damasco, no seu ponto mais próximo. Feitas as contas, tem a Síria aproximadamente as dimensões de da Dakota do Norte, nos Estados Unidos. Trata-se aqui, no entanto, do moderno Estado-nação da Síria, cujo nome deriva provavelmente do grande reino do Médio Oriente anterior à Era Comum, a Assíria. Os romanos chamavam essa área de crescente fértil, uma área de agricultura rica que se estendia do norte do deserto da Arábia, arqueando-se desde os atuais Israel, Palestina e Líbano até a área do Tigre Eufrates, Suri, no antigo Babilônio. Muitos sírios consideram as novas fronteiras do seu país apenas um resto de todo, uma porção arbitrariamente desenhada pelos europeus daquilo que globalmente se designava Síria Maior, Bilad al-Shan, que consiste também nos atuais Líbano, Jordânia e Israel, incluindo os territórios ocupados, e partes do sul da Turquia. No ocidente, esta área do Médio Oriente tornou-se conhecida como Levante,
termo italiano usado por comerciantes para designar o ponto em que o sol se levanta. Considera-se que estas áreas foram artificialmente separadas da Síria, como consequência do sistema de mandatos de cunho europeu após a Primeira Guerra Mundial. A Síria de hoje é fundamentalmente um planalto desértico semiárido, com uma estreita planície costeira ao longo do Mar Mediterrâneo. O deserto sírio, que cobre essencialmente a extensão nordeste do deserto da Arábia, confina subitamente com esta parte do país. Como tal, perto de 80% de toda a sua população síria vive em meros 20% do território, na sua parte ocidental, que é aquilo que as autoridades do mandato francês inicialmente chamaram, e como alguma ironia, da Síria útil. O grosso dessa concentração populacional vive numa linha norte-sul de cidades, Alepo, Hama, Homs, Damasco, que separa geralmente as áreas mais férteis do país da planície semiárida e desértica. As fronteiras que definem a Síria moderna isolam muitas partes do país das suas ligações mercantis e culturais tradicionais. Por exemplo, Damasco, por tradição, encarava o Mediterrâneo através de Beirute e Haifa, Israel, assim como Bagdade através do deserto, ao passo que Alepo, muito influenciada pela proximidade com as áreas turcas, armênias e curdas, tendia também para o Mediterrâneo, mas inclinava-se igualmente para leste, sendo um ponto de passagem crucial da Rota da Seda para a Ásia Central. Pouco admira, assim, que haja múltiplos laços e afinidades multiculturais. Essas identidades culturais cruzadas sempre tiveram, ao longo dos anos, implicações políticas e produziram reivindicações irredentistas, que por vezes complicaram as relações da Síria com seus vizinhos. A terra arável perfaz cerca de um quarto do total. O setor agrícola produz grandes quantidades de algodão, trigo, cevada, beterraba e azeitona. Ainda que as chuvas alimentem 80% da agricultura da Síria, o governo da década anterior, a insurreição de 2011, tinha investido intensamente no desenvolvimento de sistemas de irrigação, a fim de manter a produção de colheitas durante anos de seca. A chuva na Síria é sazonal, caindo sobretudo nos meses de inverno e na maior parte das zonas do norte e oeste do país. A Síria, assim como outros territórios do Médio Oriente, tem sofrido há cerca de 2 décadas com condições de seca que dizimaram, em particular, o setor agrário nas áreas rurais do país e contribuíram de várias maneiras preponderantes para o crescente descontentamento que subjaz à natureza da própria insurreição. É difícil estimar a população atual da Síria devido às oscilações causadas pela guerra. A população anterior à guerra ultrapassava ligeiramente os 22 milhões, cerca de 40% dos quais tinham menos de 14 anos. Quase metade da população do país, a data que escrevo, encontra-se deslocada, seja fora do país ou dentro, com uma estimativa de perto de 500 mil possam ter sido mortas antes da guerra capital. E mais cidades da Síria, Damasco, tinha uma população aproximadamente de 5 milhões. Alepo tinha 4,5 milhões e Homs, 1,8 milhões. Hama, 1,6 milhões e Latakia, 1 milhão. No entanto, devido aos níveis e à intensidade da destruição do conflito em várias cidades sírias, particularmente em Alepo e Homs, estes números têm mudado drasticamente. As populações de Damasco, propriamente dita, a par de outras cidades como Latakia e Tartus, que têm permanecido, na sua maioria, sob o controle do governo sírio durante a guerra, aumentaram substancialmente com o influxo de pessoas deslocadas procurando refúgio do conflito. Tal é a dificuldade em aplicar números à Síria de hoje, que as Nações Unidas essencialmente desistiram do trabalho das estimativas poucos anos depois do início do conflito, devido à escassez de investigações independentes e à falta de acesso a questões de segurança. Aproximadamente 90% da população é árabe, incluindo 400 mil refugiados palestinianos. O árabe é, portanto, a língua oficial e a mais falada do país. Os curdos perfazem cerca de 5 a 10% da população, dependendo das fontes, e muitos curdos ainda falam curdo, e a maioria vive nas regiões nordeste do país, ainda que uma parte considerável resida nas maiores cidades. Os armênios, concentrados sobretudo em Alepo e nos arredores, e uma série de outros grupos, como os turcomanos, os circassianos e os judeus, perfazem o restante da pequena percentagem da população. Os muçulmanos sunitas correspondem a quase 75% da população, constituindo os muçulmanos árabes sunitas 65%. Isso é a maioria em todas as províncias da Síria, exceto em Latakia e em Suweida. Os alauítas
contabilizam aproximadamente 12% da população e formam a maioria, cerca de 62%, na província de Latakia. Com efeito, 75% desse grupo tem aqui residência. Os cristãos de várias seitas, sendo a ortodoxa grega a maior delas, formam perto de 10% e os drusos constituem cerca de 3%, instalados na sua maioria no sudoeste da Síria. Na província de Sueida, aproximadamente 87% da província também é referida como Jabal al-Druz ou Jabal al-Arab. Há também, como ficou registrado acima, uma pequeníssima população judaica que, conjuntamente com outras pequenas seitas islâmicas, como as ismaelitas, representa 1 ou 3%. A quantificação das populações minoritárias oscilou durante e depois dos anos 60, quando o Partido Ba'ath, ele próprio desproporcionalmente constituído por grupos minoritários em cargos de influência, como os alauítas e os drusos, chegou ao poder em 1963. Com o advento desse ambiente político e econômico mais favorável, muitos começaram a migrar das áreas rurais, às quais tinham estado confinados durante séculos, para as cidades. Mais uma vez, todos esses números devem ter mudado de algum modo a conta do conflito, com tantos sírios, cerca de 4,5 milhões, a residirem agora como refugiados fora do país, e muitas outras que se deslocam internamente, mudando-se para diferentes cidades dentro do país para escapar da destruição. Será necessário fazer um censo rigoroso e independente na Síria quando a guerra terminar, o que passará por determinar quantos atuais refugiados terão decidido voltar ao país. Os alauítas são uma derivação obscura do xiitismo duodecimano, ainda que várias figuras religiosas alauítas se oponham à sua perspectiva, dizendo ao invés que os alauítas constituem um ramo distinto dentro do Islã e não uma cisma do xiismo convencional. Os alauítas veneram Ali ibn Abi Talib como portador da essência divina, o segundo profeta mais importante. Logo a seguir é o próprio Maomé. Ali era genro e primo de Maomé, quase um quarto califa ou sucessor do profeta como líder da comunidade muçulmana e uma das figuras seminais da história islâmica. O nome alauíta ou alaui traduz-se daqueles que seguem Ali, também conhecidos como Nuzairitas, como derivados de um profeta muçulmano do século 5, do século 9, Muhammad ibn Sa'ir al-Namiri. Os alauítas integram na sua fé alguns ritos e dias sagrados do cristianismo e até o zoroastrismo persa. Por essa razão, os muçulmanos sunitas e até a maioria dos muçulmanos xiitas consideram o Islã alauíta uma facção herética. O grande estudioso sunita do século 8 e 9, Ibn Taymiyyah, emitiu uma fátua, uma lei religiosa que declarava os alauítas mais infiéis do que os cristãos. Os judeus ou os idólatras autorizava o jihad, luta ou guerra santa contra eles. Até recentemente, portanto, os alauítas na Síria, instalados sobretudo nos confins do noroeste do país, formavam uma minoria perseguida durante séculos. Por tradição, pensa-se que os alauítas, assim como outros grupos religiosos minoritários, tenham procurado refúgio nas regiões montanhosas do país para escapar da perseguição da maioria sunita. Um aspecto que ilustra o seu astuto submisso, como notou Nicolaus Van Damme, é o comportamento das famílias alauítas mais pobres. Mesmo já no século XX, que cediam as suas filhas como criadas às famílias mais ricas, sobretudo sunitas da cidade, que normalmente encaravam os camponeses alauítas como desprezo. Isto pode ser parcialmente verdade, mas também é possível que, como Patrick Selley já observou, os alauítas, os drusos e os ismaelitas sejam um vestígio da vaga xiita que varrera o Islã 1.000 anos antes. Foram ilhas deixadas a descoberto por uma maré que vazou. Selley refere-se ao chamado século xiita, que durou sensivelmente dos meados do século X até o meado do século XI, quando o Império Xiita Ismaelita ou Septimiano Fatímida governara o Egito e a Síria e a Confederação Buida, Buwaid, sediada no Iraque e no Irã, sob cujo patrocínio se desenvolveu o xiísmo duodeciano. Imperava sobre o mundo islâmico, os xiitas.
Geografia, religião e etnia tendiam a misturar-se e produzir certas bolsas de sectarismo facilmente identificáveis e uma distinção étnica que produzia fortes laços comunitários. O par destas identidades étnicas, regionais e religiosas, existem também laços de alianças tribais e familiares que têm desempenhado historicamente um papel importante. Com efeito, quando se trata da história da Síria anterior à sua formação como Estado-nação, a maioria da população identificar-se-ia antes de mais pela família ou afiliação tribal, especialmente fora das grandes cidades. Nas próprias cidades, a identificação tribal e familiar perdeu importância no período moderno, à medida que as novas relações socioeconômicas, identificação e ideologias políticas e a maior mobilidade inerentes à modernidade obscureceram o terreno das ligações tradicionais, mas não deixaram de ser importantes. E continua a sê-lo ainda hoje. Com efeito, enquanto o poder político e econômico se aglutinava em torno de um seleto grupo de clãs, no século XIX e já no século XX, as ligações familiares continuaram a servir como barômetros de influência. Alguém que viesse de uma das principais cidades da Síria era perfeitamente capaz de se identificar com Halabi, Damasceno, Homs e por aí por diante. Com efeito, ainda persiste na Síria uma cisão entre o mundo urbano e o rural, que tem tomado frequentemente dimensões sectárias e tem desempenhado um papel muito importante na história moderna do país. Na verdade, as identidades da Síria foram muitas vezes sobrepostas e entrecruzadas. A formação do Estado-nação do século XX e o surgimento do Islã politizado e das ideologias nacionalistas árabes apenas acrescentaram mais camadas à natureza da identidade síria. O mosaico histórico da Síria. A área que conhecemos hoje como Síria é rica em tradições culturais. Trata-se de uma verdadeira encruzilhada da história. Muitos impérios, diferentes povos e culturas cruzaram esse território durante milênios, normalmente rumo a grandes conquistas ou fugindo de pretensos conquistadores. Como tal, o país tornou-se um mosaico cultural enriquecido pela amálgama de diferentes sistemas de crenças, estruturas de governo e práticas culturais. Foi também eventualmente prejudicado por essa mesma diversidade, o que hoje está patente nesta que se tornou de várias maneiras significativas uma guerra civil baseada no sectarismo religioso. Ser uma encruzilhada na história é muitas vezes óptimo para o turismo, e a Síria contém alguns dos marcos históricos e arqueológicos mais imponentes do mundo, mas isso não é necessariamente bom para um país jovem que procura há muito uma identidade nacional. Antes da insurreição de 2011, quem partisse de viagem para a Síria acabaria provavelmente por ir a visitar Palmira, no deserto sírio e nordeste de Damasco. É um lugar deslumbrante, tendo como ex-libris, antes da destruição causada pelo Estado Islâmico do Iraque e da Síria, a ISIS, em 2015, o Templo de Baal, consagrado a um poderoso deus pagão que emerge de diferentes tradições religiosas dos séculos anteriores, a Era Comum. A cidade era um foco comercial romano na rota das caravanas do leste para o ocidente, a par de Petra, na Jordânia. Uma vez em Palmira e em vários outros lugares do país, um visitante podia observar uma série de coisas como o nome de Zenóbia, em honra à rainha que no século III d.C. conduziu o reino palmireno na rebelião contra o seu opressor Roma, só para ser subjugado, mas com grande dificuldade pelo imperador romano Aurélio, liderando pessoalmente suas tropas. Se viajarmos para o oeste, quase em linha reta a partir de Palmira, através de Homs e em direção à costa mediterrânica, vamos ter a Fortaleza dos Cavaleiros, o mais bem preservado castelo erigido no Médio Oriente pelos cruzados, e onde a Ordem Militar dos Cavaleiros Hospitalários tentou preservar a presença dos combatentes cristãos na Terra Santa. Tão extraordinária a natureza desta construção, que mesmo durante a atual guerra civil, as forças militares e ela têm recorrido anichando-se no interior das suas espessas muralhas para se protegerem do poder devastador da artilharia moderna. Na direção sul, rumo a Damasco, podemos encontrar a Rua Direita, onde, segundo consta, São Paulo se converteu ao cristianismo. A pouca distância, a noroeste de Damasco, e aninhada de forma espetacular uma ravina montanhosa, fica Maalula, uma pequena cidade maioritariamente cristã, que é conhecida como o último lugar do mundo onde ainda se fala aramaico, a língua de Jesus. Em Alepo, na zona norte,
Há igrejas em bairros cristãos que pertencem aos ortodoxos sírios, sírios católicos, ortodoxos gregos, gregos católicos e ortodoxos armênios. A noroeste de Alepo fica o sítio de peregrinação de São Simeão, o Estilita, um asceta cristão do século V que viveu no topo de um pilar durante décadas para mostrar a sua devoção a Cristo. Graças a essa herança cristã fundamental, o Ocidente cristão sempre demonstrou um fascínio particular em relação a esse território, o que reforça o nível de interesse. Só um minuto. Da Europa na região, independentemente de fatores econômicos ou geoestratégicos. O resto do país está repleto de sítios históricos e religiosos pertencentes à religião dominante da Síria, o Islã, e que chegou pouco depois da morte do profeta Maomé, no século VII. O Islã veio juntar-se a um ambiente essencialmente judaico-cristão, que havia estado sob o domínio romano-bizantino. Foi a religião minoritária durante algum tempo, depois das conquistas islâmicas, sobretudo tendo em conta que os conquistadores muçulmanos demonstravam uma grande tolerância para com as tradições judaico-cristãs existentes, cujos praticantes eram vistos como parentes ecumênicos, mas pertencer à religião da elite política e social e escapar assim de um imposto era demasiado sedutor, o que levou a uma conversão em massa e tornou a Síria um dos primeiros bastiões do poder muçulmano durante o período medieval islâmico. Damasco é conhecida como uma das cidades continuamente habitadas mais antigas do mundo. A identificação moderna da Síria como um território árabe muçulmano começou nos primeiros anos do Islã, no século VII depois de Cristo. A Síria foi um dos destinos comerciais mais importantes para os árabes da Arábia Ocidental, o Hejaz, incluindo os de Meca, durante vários séculos antes do advento do Islã. O profeta Maomé, que parece, antes de acorrer ao chamamento religioso, participou em caravanas comerciais até a Síria, enquanto membro do clã Hashemita, o principal clã do seio da tribo Quraishita, que dominava Meca, era conhecido como Abis Chams, do qual emergiu a família Omíada. As grandes conquistas islâmicas começaram dois. Só um minuto. O aparelho caiu. Só um segundo. 2 anos depois do desaparecimento de Maomé, mantendo as suas preferências, a primeira direção para a conquista tomou foi a própria Síria, enfrentando o Império Bizantino. A família Omíada, que aparentemente detinha grandes propriedades em Damasco e nos arredores, desempenhou um papel central na conquista da Síria. Por volta de 638, já a resistência bizantina na Síria maior tinha sido esmagada pelos exércitos muçulmanos. E o segundo califa, ou sucessor do profeta Maomé, Omar, nomeou Momíada como primeiro governador da Síria. O nome era Muaywa ibn Abi Sufyan, que viria a ser eventualmente o principal responsável pela fundação do Califado Omíada, sediado em Damasco em 661, na sequência do assassínio de Ali ibn Abi Talib. No decurso dos seus 90 anos de poder, desenvolveu-se as oposições à oposição em diversas frentes contra a rápida expansão do mundo islâmico no Médio Oriente, norte da África e Ásia Central, que passaram a estar sob o domínio de Damasco. A expansão do Islã foi um dos movimentos dinâmicos que, como acontece com frequência em impérios que crescem rapidamente, sofreu as dores do crescimento associadas ao processo. Os Omíadas, no entanto, não conseguiam oferecer o tipo de liderança que a maioria dos muçulmanos queria. Tendia a ser um regime de e para árabes. Quando o mundo islâmico se foi tornando cada vez mais não árabe e começou a integrar uma certa quantidade de povos que praticavam outras religiões além do Islã, isto foi visto como inapropriado. O derradeiro resultado foi a Revolução Abásida, em 750 d.C., que acabou com o Califado Omíada, mudando o centro do Islã para leste, para Bagdá. E os próprios abássidas, descendentes diretos da família do profeta, prometiam uma diferença muito mais inspirada na religião e mais inclusiva.
ficando de várias maneiras aquém de ambas as promessas. À medida que os anos avançavam, a Síria ia passando para o segundo plano como mais uma das muitas províncias de um império em crescimento. Os sírios de hoje, no entanto, são muito orgulhosos do seu passado omíada. Muitas relíquias arquitetônicas de distinção deste período islâmico medieval ainda perduram, e como a grande mesquita omíada da cidade velha de Damasco, e ainda mais suntuosa a cúpula da rocha na cidade velha de Jerusalém. Ainda que tenha durado pouco, o califado omíada foi um período crucial durante os anos formativos e muitas vezes caóticos dos primórdios do Islã. À medida que o Império Abássida começava, também ele a enfraquecer, outros grupos notáveis emergiam um pouco por todo o território islâmico, incluindo na Síria. Tinha se tornado uma espécie de axioma, aceite desde os tempos faraônicos, que quem quer que governasse o Egito faria melhor em controlar a Síria também, de maneira que ele pudesse funcionar como tampão contra potenciais invasores vindo do leste. Além de servir de celeiro alternativo durante a época de cheias do Nilo e os períodos de fome que se seguiam. Como tal, quando o poder abássida começou a dissipar-se em finais do século IX, apareceu uma sucessão de dinastias no Egito que entendeu, mais ou menos, o seu domínio, estendeu o domínio à Síria. Primeiro foram as Tulúnidas e os Ikishidas, os quais ainda professavam uma certa subserviência a Bagdá. Este não era, todavia, o caso dos Fatímidas, que chegaram ao Cairo em 1969, 969 d.C. O Império Fatímida tornou-se em equivalente muito próspero e poderoso nas Abássidas. Durante 2 séculos, a região mediterrânea, as Ayyubidas, do Salah al-Din al-Ayyubi, Saladino nas crônicas ocidentais, seguiram-se aos Fatímidas, a operar fora de Damasco. O feito mais notável de Salah al-Din consistiu em reconquistar Jerusalém aos cruzados em 1187. A leitura seguinte vai tratar da Síria sob o domínio otomano.